Calma, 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 calma
Balança, balança.
mais! Puxa mais! Ó, não se afeta! Não, não! Só sabia! Vai, sai bem! Vai, sai! Vai bem! Nossa! Acerta! Vai, ô, cuidado! Thank you.
Marcinho, vamos Marcinho, vamos Marcinho. Vamos Flamengo, vamos Flamengo, vamos Flamengo. Isso, vem cá, vem cá. Isso, cara. Alemão! Vamos, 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 Marcinho! Vamos, vamos!